Robert Whitebridge. Este é o seu nome gestual. Esta letra é o R, correspondente em língua gestual americana. Em língua gestual portuguesa fazemos assim. Este senhor nasceu surdo e foi o inventor de uma tecnologia de comunicação. Robert nasceu em 1920 e faleceu em 1983, nos Estados Unidos da América. Frequentou a Universidade da Califórnia. Depois, entrou na Universidade Gallaudet. Aí, no seu percurso na Universidade Gallaudet, participou na construção da primeira bomba atómica. No ano de 1964, com o objetivo de ajudar as pessoas surdas a comunicar, inventou um aparelho para que as pessoas surdas pudessem falar ao telefone. Falar ao telefone? Ele criou um dispositivo que transforma a informação em legendas. Esse dispositivo chama-se TTY. Ou pode também ser chamado de TDD, Dispositivo de Telecomunicação para Surdos. Em 1982, este aparelho estava amplamente difundido pelos Estados Unidos da América. Funcionava em empresas, aeroportos, nos bombeiros, hospitais, escolas. Devemos parabenizar o trabalho de Robert. Possibilitou à comunidade surda o acesso à informação e uma aproximação à cultura maioritária na América.